projeto acontece assim: primeiro momento nós vamos na escola, o segundo momento a escola vem no museu, e o terceiro momento eles passam por uma criação. A ideia partiu da missão do Museu de Arte Murilo Mendes em divulgar o acervo, né, de artes, o acervo literário. Quando o museu vai à escola, existe um preparo daqueles alunos. Então, os alunos já chegam no museu com aquela expectativa, já querendo conhecer. Então, esse primeiro momento do museu na escola leva para eles um despertar. E a escola querendo trabalhar também mais um momento artístico deles, acolhe isso. Esse projeto Educar com Arte, ele é muito importante para despertar essa consciência da visitação. Você ter esse contato com a juventude, com o jovem, e fornecer meios e diálogos para eles ter esse contato com a arte, saber discutir a arte, despertar a reflexão sobre os artistas locais e internacionais aqui do acervo do MAM, do Murilo Mendes. Nesse projeto que nós estamos fazendo, eles vão criar, eles vão pensar, eles vão usar a sensibilidade para poder transformar o que está sendo visto aqui em uma obra de arte. Aqui na Vila Museu eu achei muito interessante as obras que a gente viu lá embaixo, onde retrata o giz de fora, vai mostrando alguns pontos. Aqui eu achei interessante porque mostrou, a gente aprendeu bastante sobre a cultura, como é que o giz de fora foi importante para o país. As pinturas são bem interessantes também, a gente viu que eles usam vários materiais como pedra, areia, metal. O que mais me chamou a atenção foi poder ter vindo no museu, que eu nunca tinha vindo, e ver obras bem legais, é bem interessante, tinha obras que eu não conhecia, eu gostei bastante, foi bem legal. Eu nunca tinha presenciado obras de arte desse tipo e eu gostei muito, principalmente a que faz homenagem ao Cristo Redentor, que foi uma das primeiras obras a chegar no Brasil. Bem, nós temos um agendamento que é muito importante para a gente poder estar atendendo, né, com qualidade. Então é importante ligar para o setor educativo, é 3229-7642. Agendar, quando a gente faz o agendamento no museu, na escola, a gente já agenda os alunos também aqui no museu. Isso é muito importante para a gente estar atendendo toda a sociedade.